Senhor, por que hoje em dia existem muitas mulheres que estão jogando os recém-nascidos nos rios, em latas de lixo? Por que está havendo tudo isso hoje em dia? É o desespero, minha filha. É o desespero que toma conta dessas pobres infelizes. Porque elas são vítimas da ausência do Estado. O Estado não lhes dá oportunidade, primeiro, de educação. Da educação sexual adequada. Porque já que existe a prática do sexo, que é uma coisa inerente à natureza, inerente à procriação, etc., nem todos têm a oportunidade que vós tendes, meus filhos e discípulos, que eu lhes concedo da parte do meu Pai, através de oração, se abster da prática do sexo. Então, eles sentem essa necessidade, esse impulso. E daí, como o Estado não deu a educação devida, o Estado permitiu que os mercenários da fé, que os donos das religiões, interferissem na educação da população. Senhor, e o amor materno, onde que fica numa hora dessa? Justamente o amor materno, que as mães, inclusive, desde que eu era criança, sempre escutei, e todos vós, que o vínculo que uma mãe tem com o filho é indissolúvel, que a mãe vai visitar o filho até na prisão, ela vai faz coisas absurdas até para proteger o filho. Todavia, nos tempos atuais, nos dias em que estamos vivendo, as mães estão com o coração. Estão sendo forçadas a endurecer o coração. Os corações estão endurecendo, sendo endurecidos por causa da pressão social, por causa da fome, das imagens que elas veem na televisão. Mamãe vê a outra jogar o filho numa lata de lixo, ou jogar o filho num precipício. Ela pensa, então, ela não é uma coisa decidida na hora, não. É desde o começo da gestação até o dia do nascimento, que começa dentro da cabeça da pobre jovem desorientada. Aí dela começa a buscar ideias, buscar soluções. Ai, o que que eu vou fazer? Estou grávida. Não tenho quem ampare. Se eu tiver uma criança, o que eu vou fazer para mantê-la? Não tenho emprego, não tenho marido, minha família já me repudiou. Então, na atual conjuntura, e muitas coisas ainda acontecerão nesse gênero, se as autoridades constituídas não tomarem a devida providência de, além de incentivar o controle da natalidade, legalizar urgentemente, urgentemente, o aborto. Então, é uma questão de sobrevivência da moral social a legalização do aborto antes dos 90 dias. Primeiro, porque tem-se que ter a certeza, tem-se tomar consciência de que criança é alguém que tem condições de ser criada individualmente, individualmente da gestante. Enquanto que ela não pode sobreviver independente da gestante, ela é um feto, ela tem um status de feto. E se uma mulher foi estuprada, uma moça foi estuprada, foi vilipendiada em seus sagrados direitos, os mais profundos e íntimos direitos, ela tem direito, sim, inclusive dado por mim há 2000 anos, de providenciar a remoção do feto que ainda não é uma criança. Há 2000 anos eu disse: se algum órgão de teu corpo for motivo para escândalo, arranque-o fora e atire para longe de ti. Em Curitiba, eu tive que assistir pela TV Iguaçu, do SBT, uma menina que foi estuprada
e ficou a família deu entrada na justiça para ter direito de fazer o aborto, a menina de 9 anos. E eles foram protelando. Eu via na televisão aquela imagem de sofrimento da menina. E a ordem judicial veio já lá pelos 8º mês. E daí ninguém tinha coragem de fazer o aborto. Então, porque aí vem... É, efetivamente, daí é grave, porque daí já não é mais um feto. No 6º mês em diante, já deixa de ser um feto para ser uma criança. Que ela já é passiva de ser criada independente do ventre materno. E finalmente, então, por causa da morosidade e da pressão dos mercenários da fé, dos comerciantes de sacramento, que então, finalmente, uma junta médica teve que se reunir para que ninguém ficasse responsável pelo ato, e por ordem judicial, finalmente, aí sim, cometeram um crime, porque então colocaram, sim, fim a uma criança, que já era criança, já estava com o status de criança, já tinha direito, já poderia viver independente do ventre materno. Senhor, por que o governo não faz uma propaganda maciça para reeducar os adolescentes? Porque o governo, só em fornecer preservativos gratuitos, já sofre grande pressão dos mercenários da fé. Só porque eles têm interesses ocultos, os que se dizem religiosos, a maldade é tão grande que eles pressionam o governo, porque eles têm interesse que sempre haja mais criancinhas desamparadas, sem lar, para que em nome delas eles peçam e toquem fundo o coração das elites e peçam esmola em nome dessas criancinhas. Este é o problema seríssimo do Brasil e do continente latino-americano, onde as pessoas, a maioria da população é manobrada como se gado fora. Não são tratadas como seres humanos, são usadas como massa de manobra. Eu percorri toda a América Latina e tive a oportunidade de perceber o jugo pesado que está sobre os filhos deste continente. O senhor não quer deixar uma mensagem para os jovens mudarem o curso da vida deles? O que eu posso dizer para os jovens? Em primeiro lugar, que um dia eu já fui jovem. Um dia eu fui criança e adolescente e sei tudo o que se passa com a idade juvenil. Então, conhecendo o que se passa com os jovens, quero dizer-lhes que nos tempos atuais, é muito difícil um jovem, depois de ter visto tantas barbaridades, ter sido tão enganado na fé, os jovens não querem saber de Deus. Os jovens, a maioria deles, e quando estão seguindo algum Deus, estão seguindo um Deus genérico. O meu Pai, meu Senhor, meu Deus, que eu queria lhes revelar, meus jovens, que buscai o Senhor em orações, e buscai a paz que emana do Senhor nas orações. E Ele vos concederá também a sabedoria. Ou pelo menos vos inspirará para não cairdes nas terríveis tentações que cada vez se acentuam mais. Eu vos ensino, se porventura quiserdes adentrar na senda do bem viver e descobrir o gozo da simbiose com Ele, meu Pai, meu Senhor e meu Deus, vos ensino a orar a oração mais forte que existe, que meu Pai revelou, que é um novo Pai Nosso. O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, santificado seja teu nome, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu.
Graças te dou pelo manjar que emana de ti. Aparta-me dos erros, ilumina-me, para que eu te sirva sem equívocos, glorificando-te, hoje e sempre, ó Pai.